Hoje é comemorado o Dia Internacional dos Povos Indígenas. E na maior cidade do país, diversas aldeias representam as comunidades que contribuíram e contribuem com a formação da identidade nacional. As placas no trajeto indicam o caminho dos mais de 50 quilômetros percorridos por estradas de asfalto e terra batida. Viemos conhecer a aldeia Crucutu, localizada às margens da represa Billings, no extremo sul da capital paulista, que é considerada a segunda maior comunidade indígena da região de Parelheiros, povoada por cerca de 300 habitantes da etnia Guarani e uma das mais antigas da região. A aldeia conta com o apoio de diversas estruturas importantes, como o posto de saúde, o Centro de Educação e Cultura Indígena, além de uma escola estadual com aulas ministradas em Guarani, frutos das lutas feitas pelos líderes da comunidade. Nosso desafio é não perder a nossa cultura, nossa vivência, costume e a tradição, né? A renda dos índios, na maioria das vezes, vem do artesanato feito com sementes e plantas, vendido em feiras de cidades próximas da região. Por ficar em uma área de preservação ambiental, não é possível o cultivo de plantações por aqui. A tradicional casa de reza, construída pelos próprios moradores, abriga um altar onde o pajé faz orações para Nhanderu, deus em Tupi-Guarani. No dia 9 de agosto é comemorado o Dia Internacional dos Povos Indígenas. A data foi instituída pela Organização das Nações Unidas, a ONU, em 1994, e chama a atenção para a luta pela autodeterminação e garantia dos direitos humanos para os povos indígenas do mundo todo. Histórias que são retratadas neste Museu das Culturas Indígenas recém-inaugurado na Zona Oeste da capital paulista. São 1.400 metros quadrados de construção, divididos em 7 andares, que conta com trabalhos de artistas retratando a pluralidade, encontro entre povos indígenas e não indígenas, onde a memória da ancestralidade permite o compartilhamento de mensagens, ideias, filosofia, música e arte. Não temos acervos, mas temos obras e exposições onde os próprios artistas que planejaram esse espaço. Então aqui vai ter no quinto andar ali, um espaço onde vai ter as crianças, vai ter oficina de artesanato, vai ter palestras, vai ter cursos, vai ter um telão onde as pessoas vão poder estar assistindo documentários, falas de lideranças indígenas, a nossa própria luta, né? De acordo com o Censo Demográfico de 2010, no Brasil existem mais de 800 mil indígenas, representando aproximadamente 305 etnias e 274 línguas indígenas. Além da tribo Crucutu, São Paulo também abriga diversas aldeias, como a Tenondeporã e a aldeia Jaraguá. Para a Saara, o novo espaço é um convite para que moradores e turistas da maior cidade do país possam conhecer ainda mais as suas raízes. Essa valorização da história, de tudo que já esteve aqui, das medicinas da natureza, do conhecimento dos animais. Então, acho que isso tudo é vida, natureza. As lutas dos povos indígenas já foram pautadas em audiências públicas promovidas pela Comissão Extraordinária de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania na Câmara Municipal. Entre elas, o tema Agosto Indígena, a luta por direitos dos povos indígenas de São Paulo, que foi debatido na casa. Tramitam ainda projetos de lei, como o do ex-vereador Nabil Bonduque, que propõe políticas municipais de fortalecimento ambiental, cultural e social em terras indígenas.